Oi, gente, tudo bem? Hoje me deu vontade de colocar calça jeans e tênis. Tô me sentindo estranha. Eu brinquei, baixou, sei lá, um espírito esportivo em mim, porque vou explicar um pouquinho pra vocês. Oi, gente, tudo bem? Como eu disse, hoje baixou um espírito esportivo em mim e me deu vontade de usar tênis, calça jeans. Mas, como não consigo fugir muito, coloquei esse colar que é bem retrô. E o cabelo também, sempre estufadinho assim, anos 60. Isso tem a ver com os livros, por isso que eu resolvi falar. Eu escrevo muito sobre personagem. Eu cheguei a brincar comigo mesma assim, olha, eu tô me vestindo de outra pessoa que não é Melissa. Me senti também na época da escola, quando eu tinha que usar calça jeans. Estudei em dois colégios salesianos e tinha que usar calça jeans. Ah, calça jeans? Não. A partir num colégio salesiano e na faculdade de direito também usava calça jeans e sempre usava também um no colégio salesiano dos 15 aos 16, 17, porque era obrigatório. E depois na faculdade, porque ia de ônibus, eu tava de ônibus, 4 ônibus por dia. E porque era mais seguro, né? Brasil não é um lugar seguro para mulher. E procurava me vestir o mais simples possível, não me vestia assim, com blusa curta. Mais simples, sem maquiagem, sem nada. E mesmo assim mexiam comigo. Mas esse vídeo não é para falar sobre feminicídio, sobre essas coisas, hoje não. Mas para falar sobre essa. Sei lá, meu gosto de. Quando eu me visto, é meio que um personagem. Quando eu faço as performances, também incorporo um personagem. E quando eu escrevo, essa liberdade de estar em outro mundo. E gosto muito de escrever também histórias fictícias, mundos fictícios, meninas, jovens, mulheres, velhas também, idosas, mulheres maduras, mas que tem. Outro dia eu vi uma frase assim, não sei onde que foi agora, que é bem sobre isso. Por isso que eu gosto de escrever. É impossível de você não gostar de uma pessoa quando você lê a história dela, quando você conhece, sabe? Passa. É impossível, você se apaixona. É assim quando você escreve, quando você lê sobre um personagem também. Muitas vezes você começa a escrever um personagem que é um vilão e depois. Vou gostando desse personagem e vou querendo mudar ele. Não quero mais que ele seja vilão. Quero transformar a vida dele. É meio parecido com o que a gente precisa que Deus faça na nossa vida, né? Nós não somos sempre mocinhos, nem sempre vilões. Nem aquele que você acha que é vilão, nem aquela que você acha que é vilã, nem, né? É isso. Então, queria falar um pouco com vocês sobre isso e nossa, é muito legal. Daí peguei esse aqui, meu primeiro gradiente. Ele é meu paizinho querido, não funciona mais, mas eu guardo ele. Um dia, se der, mando arrumar. Ele tinha o microfone já não tenho mais. É uma história muito legal que ele vinha com o microfone, a gente cantava muito. Vinha com uma fita, um lado com as músicas da Xuxa, músicas da Patrícia, e do outro lado era sem a voz dos cantores, pra gente era karaokê.
Aí a gente cantava muito, brincava muito. E eu acho que a gente acabava dando um certo sossego para os pais, né? Você dá um brinquedo, a criança se diverte, eu e meu irmão. Só que num dado momento, meu irmão sempre teve umas ideias muito de cientistas. Ele resolveu que ele queria um microfone com mais tecnologia, um microfone sem fio. E aí ele pensou na cabecinha dele que só de cortar o microfone, ele se transformaria em um microfone sem fio na ciência da criança. Só que não, estragou. Um dos meus sonhos é fazer histórias infantis. Eu acho muito legal. Eu não consegui ainda, mas eu tenho alguns projetos. Falar sobre animais, crianças. É isso. Beijo, até mais. Hoje estou de adolescente, Melissa. Me senti com 17 anos de novo. Tchau, até mais. Se inscreva no canal, curta o vídeo. Tamo junto.